Oi, gente, nunca fiz um vídeo igual a esse. Hoje eu vou comentar sobre esse tonalizante da Keratom, o Anjo Brilho. Nossa, ele é excelente pro cabelo, recomendo. Eu comprei com a Enhaque Cobre Avermelhado, porque eu queria meu cabelo meio que ruivo, né? E ficou realmente meio laranjado. No sol dá pra ver que tá mais laranjado. Agora eu tô na sala, dentro de casa, né? Mas ele é ótimo pro cabelo, super recomendo esse tonalizante. E eu comprei também a tinta 84 da Probel Profissional. Depois eu vou vir mostrar como vai ficar meu cabelo com ela. Porque eu não cheguei a passar tinta, porque como meu cabelo tá muito quebrado, aí eu quis passar o tonalizante. Porque o tonalizante não quebra tanto o cabelo, igual a tinta quebra, né? Tem tanta química, é igual a tinta. Aí esse aqui tá escrito com cabelos opacos, entre colorações e pós-relaxamento e pós-progressiva. Meu cabelo tem progressiva, né? Tem essas coisas. Então eu comprei dele. Mas ele é ótimo, super recomendo. Nunca tinha usado esse matizador da Keratom, não. Depois que mudou a embalagem, já cheguei a usar ele, mas cheguei a usar ele quando era outra embalagem mais antiga, né? Quando tava pintando o cabelo de loiro. Ele é ótimo, ele é super, super recomendo ele. Mas essa cor aqui que tá escrito aqui na caixa, aqui, ó, se o cabelo tiver muito loiro, realmente não vai ficar dessa cor. Não vai, vai ficar dessa cor que tá meu. Porque vem meus vídeos passando, meu cabelo tava bem loiro, né? Então, realmente não vai ficar da cor que tá na caixa. Não adianta eu comprar essa cor, se o cabelo tiver realmente loiro, vai ficar mais claro, vai ficar tipo laranja. Meu cabelo mesmo. Ele tá mais pro laranja, oh my God. Ele tá mais pro laranja, com mais laranja assim do que mais o cobre, né? Aí eu super recomendo esse tonalizante da Keratom, né? Não recebo nada por isso, né? Não vou receber nada por isso. Mas, é a primeira vez que eu uso. E eu pesquisei muito antes de comprar ele, né? As pessoas que passavam. E cada pessoa depende do tom do cabelo da pessoa. Se o cabelo da pessoa tiver castanho, vai ficar de uma cor. Se tiver loiro, fica de outra cor, né? E só pega em tinta. Cabelo que não tem tinta, ele não pega. Não pega cabelo virgem. Cabelo que, ó, deixa eu ver, tá preto aqui, ó. Ele não pegou. Realmente não pega onde não tem tinta. Tá? Aí por que quer pintar o cabelo e tá com muita química, igual eu tô bastante, tive praticamente corte, meu cabelo cheio de corte, ó, quebrado. Isso aqui é super bom, recomendo, brilho. Aí comprei um kitzinho, depois eu vou mostrar no vídeo, né? Eu também tenho uma, como fala, a tinta, e depois eu vou fazer um vídeo da tinta, depois que eu pintar o cabelo, né? Que eu não vou pintar agora, que eu passei esse tonalizante é ontem. Ontem no cabelo. Mas ficou dessa cor. Vai ficar realmente dessa cor, né? Porque igual eu falei, o meu cabelo já era descolorido, né? Então é só isso só. Só pra recomendar isso aqui.